Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, quero começar minha fala em nome de professora Wanda, vereadora dessa casa, e também professor Pereira, saudar a todos os professores do nosso município. Profissão essa árdua, né? Toda a vida foi árdua. Antes, nós não tínhamos estrutura para que esses professores ensinassem os alunos. Hoje temos muita estrutura, mas faltou a estrutura familiar, que muitas vezes joga toda a responsabilidade para esse segundo pai, né? A maioria das famílias hoje, pessoal, a maioria, veja bem, não é todos, ela joga muita responsabilidade para o próximo. Ah, esse menino não tem mais jeito. Vou levar ele para o conselho tutelar, vou levar ele para o professor conversar. E antigamente as coisas eram mais controladas. Se um aluno beliscasse o outro, no mesmo dia os professores comunicavam os pais e compareciam. E veja que o Estatuto da Criança e Adolescente, ele mostra essa prioridade. E se qualquer aluno chegar maltratado na escola, tem de ser avisado o Ministério Público, que é o Conselho Tutelar. Então ficou muito solto. Essa falta de estrutura não deixa de ser árdua do mesmo jeito, viu? Senhor presidente, eu queria demais que o prefeito municipal olhasse com bons olhos a situação da quadra poliesportiva, do povoado da Bonita. Tem um terreno lá, está todo cheio de capim e mato, e é um povoado dos mais antigos do município. O jovem não tem onde ter uma curtição, onde praticar um esporte, entendeu? Deveria o gestor pegar o orçamento já desse ano aqui e colocar e terminar o mandato dele, onde toda a vida ele tirou maioria de votos naquela região, e fechar com chave de ouro fazendo uma quadra poliesportiva no povoado da Bonita. Eu tenho um amigo meu lá, Zé Flávio, que vem fazendo um trabalho social muito interessante e tem revolucionado aquele município, aquele povoado. Então fica a deixa aí, é base de crítica, porque já está pertinho do mandato, do final do mandato, mas seria interessante aí um pouquinho de pressa, tanto terminar da Mangueira como fazer essa da Bonita, que deixa muito a desejar a população do município. Senhor presidente, tem uma comissão no qual participa a comissão do Legislativo sobre o censo de 2020. E aí eu me apadrinho a participar desse censo quando vier para essa casa. Já eu tenho um conhecimento que já teve uma reunião no município. Eu, vereador Alan, a gente conhece os pontos, né, devido àquela questão da comissão. E essa definição de contagem, ela é muito interessante. Do jeito dessa questão tributária, essa questão do censo é onde conta gente por gente do município. Antigamente, então, o ano passado foi feito só em estimativa. Então ele bota só os meninos que nasceram e tudo mais, mas o censo, ele é contado um a um, e aí com certeza Trindade vai dar um salto em população, com certeza devido a esse território que o município adquiriu. Então, já fico aí, viu, seu presidente, me oferecendo a participar, porque é uma causa que a gente pegou aí desde o começo e seria muito interessante a gente participar e passar para vocês. Sobre a questão do ajuste tributário do município, eu estava preocupado em duas pautas: na questão da liberdade econômica, que foi sancionada agora pelo presidente Bolsonaro, que isenta os municípios de cobrar alvará. Mas todo mundo sabe que o município, ele é independente, né, para essa questão tributária. E a questão das zonas. Zona centro, claro que vai pagar IPTU mais caro. Zona 2, que é as vilas próximas do centro, um valor mais moderado. E uma vila mais distante, com certeza mais barato. Então, dei uma olhada já no projeto. O
rapaz veio também e mostrou para alguns vereadores, inclusive para mim também. Estou satisfeito com o projeto. Ele é uma tabela que não aumenta para o cidadão, não aumenta tributário nenhum, mas que deixa definitivo. Então, já conto aí com o meu apoio à questão do projeto. Como eu falei aqui da questão do censo, pessoal, eu fiquei muito triste com a palavra do prefeito de Ouricuri, quando ele disse que o Juá ia ser contado. O Juá e a Bonita era contado por Ouricuri, agora vai diminuir a Bonita lá para Ouricuri. E ele disse que vai atrás dos ônus e bônus. Mas ele já tem tudo, que ele já tem o imposto daquela população. O mesmo também disse que vai ao TRE para que obriga aquelas pessoas a votar em Ouricuri. Isso não, não existe, essa questão dessa obrigação. O pessoal se identifica com aqui, o que já é bom ele já recebe, porque cada um cidadão que mora na comunidade do Juá, escola, saúde e outros, ação social, todo esse dinheiro vai para Ouricuri. Entendeu? Então Ouricuri está sendo esperto esse tempo todinho, que não tem despesa com aquela sociedade. Entendeu? O povo fica a mercê. Já tive uma conversa com a presidente da Câmara, ela disse que vai articular uma conversa para que eu levasse o prefeito de Ouricuri lá, para que ele fizesse um posto de saúde com todos os profissionais, odonto, médico e outros profissionais, enfermeiros, para que a gente não fique nessa dúvida, porque o Juá tem muito parente meu, de Everaldo, de outros vereadores aqui, e a gente fica mal atada, porque o gestor do município não pode investir lá. Só tiveram dois gestores que investiu lá, que foi o seu Geraldo Lins, a fazer uma escola, e o ex-prefeito Emiliano, que fez aquele calçamento na época, e hoje, até hoje ele responde por essa questão de improbidade. É porque naquela época ainda existia dúvidas, agora não existe mais dúvidas. Infelizmente, o povoado do Juá não é de Trindade. Então, nem um vereador aqui, nem um cidadão pode chegar lá e mentir para a sociedade, dizer que vai fazer uma torre, que não é feita, e pode fazer. Mas aí responde por improbidade, sujeito até ser cassado por investir em outro município. Portanto, a comunidade do Juá merece urgência que o gestor do município pare de fazer corpo mole e vá para dentro, faça um posto de saúde lá. Se não dá tempo de fazer um posto aí no final do mandato, aluga um prédio lá, mas bota os profissionais, porque quando esse pessoal da comunidade do Juá vem para aqui, eles ficam sem área. Uma área descoberta, como diz o pessoal da saúde. Se for para a Vila do Trevo, não é atendido. Se for para o centro, não é atendido. Então fica uma situação difícil e doença não pode demorar, porque se demorar, você já sabe o resultado. Então a comunidade do Juá vem se prejudicando e muito. Questão de água, saneamento, água para encanar na comunidade, já tem todos os canos aí, o pessoal só paga a conta, a água que é bom não vem, falta de um gestor. Prefeito do município de Trindade também tem sua parcela de culpa, porque já era para ter jogado a responsabilidade, também fica fazendo corpo mole, sustentando professores lá, que, na verdade, se esses professores e esse outro serviço viessem para o município de Trindade, seria bom. Então, ele tem de sentar com o prefeito de Ouricuri e resolver logo esse abacaxi. Coisa mais fácil do mundo. Tem o dinheiro, Ouricuri, tu recebe, então tu tem tomado conta. A gente aqui nessa casa, senhor presidente, fez o possível para que aquela comunidade ficasse para o município de Trindade. Infelizmente, não ficou. Se entrar um prefeito que dê coragem, dê estrutura para os vereadores reiniciar outra comissão, aí sim, a gente tenta novamente. Agora, para você entrar numa situação dessa, que fica sem ajudar, e fica difícil. É interessante que tenha uma pessoa de pulso que dê cobertura a gente, para que o vereador Alan sabe muito bem disso, tanto que a gente sofreu aqui, em questão de ir para a mata, um dia o carro apareceu, uma vez fomos atrás de documentação na prefeitura, mandou uma pessoa, no outro dia não ia. Então isso é muito chato. Gestor municipal, ele tem que ter coragem para todas as ações do município. Primeiro, as entradas no município, como eu digo aqui sempre, são cinco entradas principais: a de vinda de Lagoa do Barro, de Araripina, Impubi, Ouricuri e Barra de São Pedro. São todas feias. Quando o cidadão chega entrando em Trindade, ele já se assusta.
E isso é chato para a gente que nasce e se cria nesse município. A gente fala, mas a gente fica chateado quando outra pessoa vem e fala do nosso município. Saneamento aqui, o vereador Alan fez uma filmagem aí. Ninguém aguenta a Fedentina ali próximo do posto do Trevo. Entendeu? Questão dessas quadras poliesportivas, tanto de projetos e obras inacabáveis que o gestor não vem a essa casa aqui para dizer o que é que está emperrando. Porque se tivesse emperrando e dependesse alguma coisa da Câmara, a gente resolvia. Tudo se conversa e tudo se resolve. A gente está com duas creches paradas, quadra poliesportiva parada, entendeu? Um monte de rua aí a ser calçada. Não, vai fazer, mas quando? Entendeu? Questão do FUMAP, que veio um projeto aqui, a gente fez uma sugestão para tirar aquele negócio e outros valores. Podia trazer o projeto com valores para a gente votar. Pronto, esqueceram. Não sei se foi a situação do Ministério Público ter entrado com a denúncia. Só que a gente não tem nada a ver com o Ministério Público, não. O município tem de resolver. Porque a situação para as quatro gestões futuras do município de Trindade está comprometida. E se a gente começasse a consertar algumas coisas aqui, o Legislativo e o Executivo, com certeza ia amenizar para o próximo lá na frente. Senhor presidente, eu agradeço esse momento a Deus e a todos que estão nos ouvindo. E até a próxima terça, se o Criador nos permitir.